Prepare-se para se surpreender com as maravilhas do nosso país. Esses são os 5 destinos imperdíveis no Brasil para viajar em 2024. Vamos começar com o Jalapão, um dos lugares mais incríveis do Brasil, conhecido como a Terra dos Fervedouros. São diversos espalhados pela região, sendo os nossos favoritos os fervedouros dos Buritis e o Buritizinho. Mas não para por aí. Por lá você encontra paisagens que parecem coisa de cinema, como os cânions do Suapara e a lindíssima Cachoeira do Formiga. Ela leva esse nome por conta do Rio Formiga, com água cristalina e bem quentinha. A melhor época para visitar é de abril a agosto. Tem dica de agência com desconto na descrição do vídeo. Lençóis Maranhenses. Esse é aquele destino que todo brasileiro deveria conhecer. Está na nossa lista dos lugares mais lindos que já visitamos no país. São milhares de lagoas espalhadas pelo Parque Nacional, com água que vai do verde ao azul. As três principais bases são Santo Amaro, Barreirinhas e Atins. Além de curtir as lagoas maravilhosas, você pode fazer o passeio de quadriciclo pelas dunas, andar de barco pelo Rio Preguiças e acompanhar a belíssima Revoada dos Guarais. É de emocionar! Programe a sua viagem para o período de junho a agosto, quando as lagoas estão cheias e não corre o risco de pegar chuva. No nosso Instagram você confere mais dicas desse destino. Aproveite agora para se inscrever no nosso canal e não perder os próximos vídeos, hein? Vamos falar agora da nossa querida Amazônia, uma região que reserva momentos únicos de muita conexão com a natureza. A porta de entrada é Manaus, a capital do Amazonas. Na cidade, não deixe de visitar o seu belíssimo teatro, de admirar o surpreendente encontro das águas e de provar aquele autêntico açaí. Uma viagem para a Amazônia só é completa com aquela verdadeira experiência na selva. Conte nos comentários se você teria coragem de acampar no meio da floresta. Um lugar que se destaca é Presidente Figueiredo, com mais de 150 cachoeiras, grutas e cavernas. É um espetáculo do nosso Brasil. Agora, se você quer presenciar uma Amazônia raiz, então precisa conhecer Novo Airão, que fica a mais ou menos 3 horas de Manaus. Ver os botos livres na natureza e andar pelos igarapés de anavilhanas são duas experiências para ficarem guardadas na memória. Tem dica de agência na descrição do vídeo. Um lugar que merece ser mais conhecido no Brasil é a Chapada das Mesas, que fica no Maranhão. É um destino perfeito de ecoturismo, com trilhas, cachoeiras, lagos cristalinos e muita aventura. Fica difícil eleger o atrativo mais bonito. O destino como um todo é fantástico e inesquecível. E não precisa falar muito, as imagens falam por si só. A cidade base para ficar hospedado é Carolina, e uma boa pedida é combinar esse destino com a viagem do Jalapão. Foz do Iguaçu não poderia ficar de fora dessa lista. A cidade conta com diversos atrativos interessantes, sendo ponto alto, é claro, o Parque Nacional das Cataratas do Iguaçu.
As cataratas formam o maior conjunto de quedas d'água do planeta e são consideradas uma das maravilhas naturais do mundo. Se tem uma palavra para descrever esse lugar, é inacreditável, de tão lindo e mágico que é. Bem pertinho fica o famoso Parque das Aves, a única instituição no mundo focada na conservação das aves da Mata Atlântica. É uma experiência encantadora e perfeita para toda a família. Foz do Iguaçu faz parte da Tríplice Fronteira. Em poucos minutos você está no Paraguai ou na Argentina. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal e de conferir a dica completa na descrição. Esperamos que goste. Aproveite para comentar qual desses lugares você mais gostou e se quer uma parte 2, mostrando mais destinos imperdíveis no Brasil.